Tela branca com texto preto. Movimento Down, mais movimento de ação e inovação social. Coronavírus, atenção para todos. Primeira edição, Rio de Janeiro, 2021. Apoio, Ministério da Saúde. Fiocruz, Fundação Oswaldo Cruz. Parceria, Ampliar. Realização, Movimento Down, mais movimento de ação e inovação social. É uma mulher branca, com cabelos e olhos escuros. Os cabelos longos estão presos. Veste blusa preta com marca Movimento Down mais Ampliar, calça legging azul e tênis cinza. Está em ambiente com carpete cinza, parede de fundo de madeira que tem apoiado os itens de atividades esportivas, como cones, bolas, placas de EVA, halteres e outros. À direita, parede de vidro que permite a entrada de luz natural. À esquerda, parte de mesa redonda de madeira, com pés de metal e cadeira branca estampada com bolas coloridas. A família é o principal apoiador de uma criança. E ela precisa apoiar a saúde física, emocional e social, e também o processo de desenvolvimento da autonomia das pessoas com deficiência. E ela pode usar o movimento para isso, levar oportunidades de movimento feliz e criativo em família, cria memórias afetivas. Levar oportunidades de movimento feliz e criativo em família cria memórias afetivas relacionadas ao exercício e constrói uma cultura de movimentos de atividade física para o resto de uma vida. Bora refletir sobre a colaboração da família na cultura do movimento nas pessoas com deficiência, desde a infância até a vida adulta? Olá, eu sou a Kiki, bora ampliar movimento? Hoje a gente vai treinar um treino brincadeira com eles. Meu nome é Rafael, eu tenho 8 anos. E você? Sou Frederico, vou ter 9 anos. Uau! Eu sou a Anne, mãe dos dois. Bora? Tá bom. Oh, pessoal, vamos lá. Vamos fazer uma roda. Abre aqui mais um pouquinho. Isso, você fica aqui, você fica pra cá. Isso, olha, a gente vai começar assim, ó. Enche a barriga de ar e cresce. Solta! E mais uma vez. E mais uma vez. Bem alto agora na pontinha do pé e desmancha igual um marshmallow no sol. Eu vou pegar essa bola e a gente vai fazer uma batata frita, tá bom? Quando eu falar frito, quem ficou com a bola? Queimou. Queimou. Então vai lá. Batata quente, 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 quente. Quente, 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 queimou! Queimou! De novo! Batata quente, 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 queimou! Ah, meu Deus! Agora a gente vai fazer pulando, hein? Batata quente, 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 quente. Quente, quente, quem ganhou? Tudo bem! Aí tá soltando a mãe. E agora vamos fazer pulando, abrindo e fechando a perna? Batata quente, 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 cada uma num quadrado. Boa! Essa bola é do Rafa, essa bola é da Anne, da mamãe, e essa bola é do Frederico. E a sua? Eu só vou falar. Olha só. Vocês vão correndo, encostar a parte do corpo que eu falar e voltar de costas. Muito bom. Não é competição, tá? Podem fazer numa boa. Preparados? Preparados. Bora! Já! Mão direita. Volta. Mão esquerda. Muito bom. Tá fácil, né? Tranquilo. Quando voltar, a gente encosta a mão aqui. Atenção. Pé. Atenção. Cotovelo. Volta até a parede. Isso. Atenção, calcanhar. Atenção, muita
Quer passar água? Não. Agora, gente, a gente vai fazer um zigue-zague. Cada um vai fazer um zigue-zague. O seu zigue-zague. Pega três. E pode fazer o seu zigue-zague. Com três tá bom, né? Fred, faz aqui, ó, o seu. Isso. Agora aqui, ó, do lado da mamãe. Falta mais um. O meu falta. Falta mais, é. Falta mais um, então. Isso. Pega mais um pretinho e mais uma garrafinha. Branquinho, isso. Tá certinho. Boa. Agora, tá bom. Aqui o seu, ó. Tem mais uma garrafinha preta? Tem. Que pode ser colorido também. Será que fica bonitinho? Sim, porque se tiver isso daqui em casa, já pode usar. Esse daí é leve, ele vai tropeçar e vai sair do olho. É verdade. Ó, esse é aquele que a gente vai. Digue, joy, babó. Tá bom? E aí vai voltar de urso. Beleza? De caranguejo. Vocês gostam de fazer caranguejo? Gosto. É difícil. A mãe pode voltar do jeito que ela quiser. Depois a gente vai voltar de saci. Tudo bem? Mas não pode, né? A mamãe tem que voltar de caranguejo. A mamãe vai fazer duas lasanhas pra vocês. Exatamente. Ela vai ter braço pra... Mãe, vamos pensar. Então vamos lá. Pessoal, bora então? A gente vai fazer um zigue-zague e voltar de um jeito diferente, o jeito que eu falar, combinado? Então prepara o zigue-zague. Já! Zigue-zague. Volta de urso! Uau! Zigue-zague! Espera todo mundo vir. Vamos ver. Vamos ver. E volta de caranguejo. Cadê o caranguejo, gente boa? Nossa, que maravilhoso ter caranguejo. Isso é difícil, você tem força. Bora! Aê, cara! Foi demais, hein? Aê! Beleza, vamos sair todo mundo junto? Preparado? Zigue-zague! E volta de saci! Num pé só! Opa, oba, oba! Zigue-zague! Atenção! Cada um vem com um jeito bem legal pra voltar! Aê, galera! Muito bem! Ótimo, tudo bem? Quer um pouquinho de água? Sim. Sim, eu pode descansar um pouquinho. Cadê o seu? Esse é o meu. Ó, o seu. Não tem problema. Recolher. Ó, vamos todo mundo recolher, que faz parte da atividade física, recolher tudo, cada um guarda. Nessa atividade família, todo mundo ajuda. Beleza? Então me ajuda aqui a abrir uma corda bem grande. Isso, coloca a pontinha aqui no meio. Boa! Agora a gente vai dando uma voltinha, né? Uma voltinha, uma voltinha, uma voltinha. Assim, caracol. É, mais ou menos. Tem mais fita aí, será que eu pego? Beleza? Então vamos lá. Nesse caracol, cada um vai andar um atrás do outro. Tá bom? Tá bom. Mas tem que dar uma distância um do outro pra não bater. Tá, deixa eu fazer um de cada, pra ele dar mais tempo. Nessa atividade, a gente vai andar em cima da corda e eu vou falar como que é pra ser, tá bom? Então, não pode sair da corda, hein? Cuidado! Aqui, ó, tubarões e jacarés, anda na linha. Pode ir caminhando um pé do lado do outro. De lado agora. Muito bom. De costas. Oi, oi, de frente. Correndo mais rápido que puder. Isso, agora volta correndo. Vou correndo rápido, rápido, rápido. Não pode cair. Vai, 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 vai. Aê, cara. Boa, meu. Toca aqui. Agora é você. Atenção. Já. Concentração. Bora.
Isso, Frederico, de lado agora. Nossa, cara, isso é muito bom. Levanta o pé. De frente. Isso, cara. Na ponta do pé. Isso. Até o finalzinho. Volta correndo, cara. Isso, meu. Em cima da corda. Boa. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito.
barriga, ó. Vamos encher a barriga de ar. E soltar devagarzinho. Sobe a barriga bem alto. Pode ficar. Põe a mão na barriga e vê se ela sobe bem alto. E... sobe bem alto. Eu vou colocar, ó. Pode segurar o seu pininho na barriga. Vamos ver se esse pininho ele sobe com a barriga. Enche a barriga de ar. Subiu. Agora solta o ar pro pininho lá pra baixo. Enche a barriga de ar. E solta. Muito bem. Acabamos. Aê, galera. Vem aqui, galera. Vamos comemorar. Yes, yes, yes. Show, galera. Olha lá. Bora ampliar. Vem pra cá treinar com a gente. Tela preta com texto em branco. Apoio Ministério da Saúde, Fiocruz, Fundação Oswaldo Cruz. Parceria Ampliar. Realização Movimento Down. Mais Movimento de Ação e Inovação Social.